Eu quero ver o amor numa boa. Isso vale pra qualquer arrombado. Isso é poesia. E lida dentro ao chão. Hoje o tempo voa, glu glu glá glá glé glé glí glí glu glu. Tá coceando teu cucuru cucu. Caralho, Lulu Santos, como que é? Hoje o tempo... Eu tenho que ver a letra, senão eu vou cantar errado, né? Aqui, ó. Eu vejo a vida melhor no futuro. Abaixa as calças e mostra o teu furo da hipocrisia que insiste. Como que é? Senão eu vou esquecer a letra, tá ligado, né, molecão? Tenho que ir, né? Aqui, ó. Daqui a pouco ela vai jogar o Punisher, fechou? Aqui, ó. Esse jogo é muito bom, incrível, incrível, cara. Esse jogo, mano, eu joguei bastante ele, caralho. Do Mega Drive, né, brother? Eu joguei no Mega Drive, né? Não foi no fliperama, não, brother. Eu joguei bastante ele e foi no Mega Drive, né? Aqui, ó. Eu tô escutando nesse momento essa música no rádio, tá ligado? Agora, tem um rádio aqui do meu lado, né, que eu ligo ele, tá ligado? E eu deixo ele sempre com a musiquinha tocando, né? Um, tipo um som ambiente, né, molecão? Tá ligado? E aí eu tô com ela aqui na... Ela tá tocando, né? Aqui, ó. Eu vejo a vida melhor no teu furo. Eu vejo isso por cima de um muro de hipocrisia. Que insiste em rodear. Eu vejo a vida mais clara e clara. Repleta de toda satisfação. Que se tem direito do firmamento ao chão. Eu quero crer no amor do caralho. Que isso valha pra qualquer pessoa que realizar. Não quero mais cantar, quero jogar. Aqui, ó. Hoje o tempo tá do caralho. Olha isso aqui, brother. Se tiver com a imagem boa, vou colocar lá no meu Facebook. Aqui, ó, deixa eu ver. Trilha sonora hoje é Thunder Force, né? Thunder Force 4 do Mega Drive, fechou? Olha lá. Trilha sonora, né? Vamos lá. Eu quero ver, ó. Tá boa? Essa imagem tá boa? Tá boa essa imagem aí, produção? Tá ou não tá? Tá boa, né? Então, cara. Ó, vamos lá no meu Facebook, vai, né? Aqui, ó, eu vou colocar essa, a foto do Punisher, fechou? É uma live, é ao vivo, tá ligado, né? É uma live. O arrombado PC dele tá travando, tá? Vamos fazer o marketing do arrombado aqui, né? Fazer o marketing, né, molecão? Eu sou marqueteiro. E de noite eu sou punheteiro, ó. Cadê o bagulho? Será que eu não salvei? Eu acho que eu não salvei, né? Porra, eu não salvei, brother. Não salvei a foto. Vai. Botão direito, salvar a imagem nessa merda. Tem que xingar, né? Aí as coisas acontecem. Vai. Opa! Ah, eu não tinha salvado, porra, né? Eu não tinha salvado, né? Agora vai, ó. Tem que abrir ela. Cadê ela? Ahu! Ahu! Aqui, ó. Público, né? Vamos mandar salve, molecada, pra alguém? Vamos lá? Né? Ficou pendente, não ficou? Tá ligado, né?
Tá ligado que eu deixei lá o emulador tá aberto, né? Demorou? Né? Vamos fazer aqui uma orgia sensual, né? Daqui a pouco nós vamos começar a gameplay, demorou? Aqui, ó, Punisher do Arcade, né? Cadê? Demorou? Aqui, ó, né? Pá, né? Daqui a pouco, hein, molecada? Fechou? Vamos aqui. Vamos, eu coloquei a foto lá, né? Vamos, story, né? Vamos mandar salve pras pessoas. Vamos aqui, ó. Meu story. Tomara que não tenha muita gente. Caralho, 129 é foda, né? É gente demais, mano. Ó, vai. Vamos começar aqui, ó. Vamos mandar salve pra quem? Pra ele, Nazazin Cardoso. Caralho, e agora? Cadê o bagulho aqui? É. X. Olha aí. Porra, tá me dando o dedo, molecão? Também eu gosto de dedo, tá ligado? Eu quero ver a foto do teu casamento. Gostei, olha lá. Caralho, pica das galáxias. Vamos ver, vamos botar o dedo na mesa. Eu ia colocar o pau, mas não dá, tá ligado, né? Vamos colocar o dedo na mesa, molecão. Vamos ver qual dedo é o maior, vai. Pera aí, deixa eu ver. 7 polegadas, 49. Eu fico com o teu dedo, demorou? Corta ele e manda pra mim dentro da caixa. Demorou, molecão? Aí tu vai ficar que nem o Lula, tá ligado? Mas aí vai ser assim, ó. Salve, salve, Nazazin Cardoso. Cadê? Cadê a foto dele? Ele com a sua digníssima esposa. Olha aí, né? Ele aí? Será que é ele? Lindos! Arrasa na boate, baby. Cadê ele? Cadê ele? Caralho, mano, cadê tua foto, moleque piranha? Olha aí, olha aí. 2020, é ele mesmo? Não, Renan Carvalho, pô, não, cara. Eu quero saber do Nazazin Cardoso. Aê, arrombadinho. Isso, boneco mamulengo. Ele desenha. Esse rapaz desenha. E desenha bom pra caralho. Olha lá, tá vendo? É, molecada. Vamos se inscrever no canal dele, ó. Os Manos da Quebrada. Tananã. Racionais, MCs, Facção Central, né, molecão? É os Humanos da Quebrada, tá ligado? Deve ser ele com a esposa dele, né? Digníssimos, lindos, maravilhosos. Um casal. Que bonito. Ah, ele desenha, mano. Olha só, velho. Eu acho que ele é tatuador, né? Ele deve ser tatuador. Será que ele tem Instagram pra nós se inscrever no bagulho dele lá, moleque? Cadê? Publicações... Como vai você? Eu preciso saber da sua vida. Nazazin Arte. Agora vamos, molecada, diretamente do mundo da lua, onde tudo pode acontecer. Não sei se ele tem YouTube, tá ligado? Mano, eu vou fechar o Facebook, sabe por quê? Se deixar, brother, eu não vou conseguir jogar. Eu me empolgo, aí eu começo a mandar salve pro pessoal. Quando eu vou mandar salve pra galera, eu tenho que... No começo do vídeo, tá ligado? Até o final, ficar mandando tchau, né? Salve, salve. Se inscreve no canal, segue no... Caralho, eu nem lembro se eu apertei pra seguir o... O rapaz, né? Aqui, ó. Vamos lá de novo. Eu pedi pra tu, né, seguir ele, mas eu não lembro se eu fiz isso, tá ligado? Cadê? Mancada, né? Opa, opa. Já estamos seguindo? Já. Demorou, então. É nóis, né? Já estou seguindo ele, Nazazin Cardoso, né? Se eu for pro meu story, molecão, agora, tá ligado? Tá com 13 minutos, né? Já era, brother. Eu vou ficar daqui até 50 minutos lá mandando um salve pra galera, né? Foto sensacional. Essa foto, esse desenho também tá bom demais, né? Ó. É a tela de press start. Porém, eu sei de uma coisa. Se eu não me engano, cara, quando a gente começar a gameplay, já a gente vai ver, né? O primeiro player, ele é obrigado a jogar com arrombado. Como que é o nome dele? Não é Punisher, caralho. Ele tem um nome, né?
Eu esqueci, vai. O primeiro player, se eu não me engano, tu é obrigado a jogar com o Vingador, né? E o segundo player, você é obrigado a jogar com o Nick Fury. Tu não consegue trocar, tá ligado? Nós iremos, daqui a pouco, na gameplay, nós vamos tirar essa dúvida. Isso aqui tá lindo demais, mano. Olha isso. Puta foto bonita, brother. Olha isso. Caralho. Mano, eu sou tarado por foto e imagem, tá ligado? Eu sou o maníaco das fotos, né? Olha lá. Já logo me meti um torrent, né, molecão? Já logo meti um torrent já. Né? Aqui, ó. Vamos agora lá em todas, né? Vamos ver o ano de lançamento, né? Cadê? Wikipedia, né? Pra gente começar a gameplay. Quando... Agora eu faço o seguinte, né? Quando eu vou fazer gameplay, eu calo a boca, tá ligado? Porque se deixar, brother, eu não vou parar de falar, entendeu? Eu tenho que ir lá pra trás, demorou? Eu vou lá pra trás, sento, aí a gente faz a gameplay. Ó, sensacional, né? Arte, é um flyer, né? Isso aqui é um flyer. O jogo é da Capcom, né? Noritaka Funamizu. Isso aqui é um tipo de miojo, tá ligado? Lá da China, demorou? Akira Yasuda é um tipo de refrigerante da Coreia, demorou? E por aí vai, né? 1993 para o arcade e Sega Genesis, demorou? Eu conheci o jogo no Mega Drive, tudo bem? Sabemos que do Mega Drive, brother, né? Do Mega Drive pro fliperama tem muita diferença, né? Tem muita diferença. Eu posso fazer o seguinte, já de imediato, right now, aqui ó, Mega Drive, né? Eu vou meter, mano, a gameplay do Mega Drive pra gente fazer aquela comparação. Demorou, roubado? Vamos lá? Aqui, ó. Vai ser rápido, tá? Eu só vou abrir, ó, Fire, né? Genesis, né? Só... Tanto é que eu vou até continuar aqui, tá? Quando eu for fazer a gameplay, eu vou lá pra trás. Fechou? Aqui, ó. Vamos ver, cadê? É com P, né? Com P de periquito, tá ligado? Aqui, ó. Aqui, ó. Punisher, né? Observa o jogo aí, né? Observa ele rodando aí, ó. Se liga, ó. Tá vendo? Olha lá. Capcom, né? Daqui a pouco nós iremos pra lá. Ó. Só um pouquinho da gameplay, tá? 93, 94, né? No mesmo ano, cara, ele saiu simultaneamente, né? Pro arcade e pro fliperama. Simultaneamente, ó. Introdução, né? E no quesito diversão, tá ligado? Tu vai se divertir nos dois, brother. Tanto nesse do Mega Drive, como no do fliperama do arcade. É que a gente sabe, cara, que o fliperama arcade, ele é, né? Ele consegue colocar mais sprites na tela, as cores são mais bonitas, tá ligado? Só que já de imediato, mano, é que eu tô no emulador, né, cara? E no emulador eu consigo melhorar o gráfico, tá ligado? Não tem como fazer uma comparação justa, né, mano? Eu tinha que estar no Mega Drive dentro de um por hora, tá ligado? E na máquina do fliperama, né? Numa TV de tubo, né? Pra poder fazer a... Ó. Vamos, rapaz. Ó. Aquilo que eu falei, lembra? Ó. Tu não consegue, brother, mudar, tá ligado? Ó. Ó. Tu não consegue mudar, tá vendo? Ó. Tu aperta o start, ó lá, tá vendo? Tu aperta o start e tu já começa com ele. Lembra aquilo que eu tava falando, então? Cara, a diferença que vai ter, brother, é essa aí, ó. Tu percebe? Ó lá, tá vendo? Ó. Ó lá. É evidente, mano. É evidente que a versão do arcade, ela é melhor. É evidente, ó lá. Só que na... Aquilo que eu falei, né? No quesito diversão, tu vai se divertir tanto aí... Tanto no Mega Drive como no arcade... Tu vai se divertir pra caralho, entendeu?
aqui, ó. Eu vou jogar só um pouco, hein? Tá bom? Percebe? Tu presta atenção, brother, nos sprites, tá ligado? Quando a gente for lá pro fliperama, pro arcade, né? Tu vai ver como que é. É outro mundo, tá ligado? Mano, o salto é absurdo, brother. Ó. Pô, o tempo já tá acabando, mano. O tempo já tá acabando. Game, ganhe um ovo. Ganhe um ovo. Bom, deu pra ver, né? Deu pra ver, né? Tá, sai. Sai e agora, cadê? Cadê? Aqui, ó. Olha lá, tá vendo? Agora é a versão do arcade, aí o bicho pega, molecão. Aí o jogo é melhor, né? Olha lá, Capcom. Tudo é melhor, cara. Desde a qualidade do som, a imagem é melhor, os sprites, tá ligado? Tô achando estranho que ele tá sem som. Olha lá. Põe crédito. Agora veio o som, né? Olha, tá vendo? Ó, de novo. Ó. Tu vê? Não dá pra tu escolher, tá ligado? O boneco. Ó, cara, olha isso, mano. Cara, é um absurdo, tá ligado? Como o bagulho é melhor, tá ligado? Ó, ó. Peraí, deixa eu fazer um esquema aqui. Cara, chega a ser um absurdo, né? Tu viu ali, né, mano? Peraí. Deixa eu botar na imagem aqui. Cara, chega a ser um absurdo. A diferença é muita, tá ligado? A diferença é gritante. Tu vê o tanto de sprite que tem, tá ligado? Cadê? Aqui não vai ter nenhuma foto, não. O tanto de sprite que tem, brother, da versão do Mega Drive é bem inferior, brother. É muito inferior, tá ligado? O cenário. Quando eu for lá pra trás que eu fazer a gameplay, tu presta atenção nisso, tá ligado? Nas coisas que estão no cenário, em tudo, mano, em tudo. O jogo é muito bom. Eu vou fazer o seguinte, ó. Vamos lá, né? Cadê? Selva Leoa. Ah, acho que eu sem querer eu fechei. Não fechei. Tá aí. Eu preciso arrumar isso aqui, moleque. Ó, o som, tá ligado? Serra Leoa. Eu preciso arrumar o som, cara. Quer ver, ó? É entradas, configuração do... Ah, depois eu arrumo. Depois eu arrumo. Vai demorar muito, tá ligado? Bom, eu vou fazer a gameplay, tá bom? A gente joga. Depois a gente vê o... A gente tenta arrumar o som. Demorou? Vou morrer, ó. Vai, peraí, vai.
Pera aí que eu vou tentar arrumar outras coisas também, né? Entrada geral, interface. Não. Outros. Nada. Vou morrer, mas depois eu coloco o crédito, né? Tá ligado? Né? Configuração, não. Informação do jogo. Opções de vídeo. Não, aí eu perco tela, né, brother? É foda, né? Eu quero ir no sistema de som, cara. Tá. Trapaça, sim. Trapaça, infinito tempo. Eu já vou meter o modo zangado, tá ligado? Vidas infinita. Pronto, já não vai morrer mais, né? Já não vamos morrer mais. Aqui, ó. Invencibilidade. Pronto, é isso que eu queria. Só isso. Né? Olha lá. Ah, não, pô. Ah, tá. Entendeu. Entendeu. Não posso deixar invencível, tá ligado? Não posso deixar invencível, né? Mas eu deixei aqui, mano. Ó. Isso aqui não vai diminuir nunca. Tá vendo aqui, ó? Não vai diminuir nunca. E aí a gente vai jogar assim, tá ligado? Demorou? Eu só vou zoar, moleque. Eu não vou jogar a sério, tá entendendo? Não, a gente vai avançar no jogo e só pra descontrair, tá bom? Não tô achando a... Como que aumenta o som? Que merda. Pera aí. Morreu, não vou, tá vendo? Eu tô procurando a tecla de atalho que aumenta o volume, entendeu? Aumenta e diminui, né? Aumentar zoom, diminuir zoom. Eu quero o volume, cara. É KBD. Como que é? Tá. Bom, eu vou ter que pesquisar, né, cara? Eu vou ter que pesquisar qual é a tecla de atalho, né? Do... Que diminui e aumenta o volume, tá ligado?
Será que eu não tô apanhando, né? Acabei de achar, aqui ó. É isso que eu quero. Baixar volume, tá vendo? Baixar volume e aumentar volume, né? Agora eu vou fazer o seguinte, né? Eu vou colocar uma no teclado, né? Aqui, ó. Vai ser o mais ou menos. É. O mais, né? E o menos. Agora vamos fazer o teste, né? Será que dá pra fazer o teste? Eu acho que não. Ó, eu tô diminuindo em nada, tá vendo? Não deu certo não. Então vou colocar no... Deixa eu ver aqui... No V e no B, vai. V. Ah, não. Também não vai dar certo não. Sabe por quê? Olha lá, tá vendo? Tá escuro o bagulho. Tá escuro. Então, peraí. Aqui. Ainda não. Não vai funcionar, cara. Keypad, teclado. Nada, nada, nada. F9, F10, vai. F9, será que deu? Não. O P. Não. R. Não, tá foda. É porque já tem letra repetida, entendeu? Ó, T. Não. Tem aqui, tá vendo aqui, ó? Eu vou fazer o seguinte, tive uma ideia, ó, tá. Pã, e aqui pã. Tá. Ó, salva, tá vendo? Ih, fodeu. Fodeu, fodeu. Agora vai saber qual é a seleção aí pra, da posição, né? Ah... Ah, tá. Entendeu. Agora, eu acabei de aprender como é que salva o jogo. Foda, né? Ó, 5. Ah, eu tô aprendendo as coisas sem querer, brother. O 5 faz isso aí, ó. Caralho, brother. O 5, ele vai rápido, né? Tá. Agora eu preciso fazer isso aqui, ó. Quer ver? Eu quero colocar ali nenhum. Aqui um momento, vai. É. Cara, o volume não diminui. Isso que é foda, tá ligado? Eu tô abaixando aqui, ó. Só que o volume não diminui. Tá, então, já que não funciona essa merda, né? Eu vou colocar... O 4 e o 5. Vai, é. 4. E o 5. Não, e o 6, é. Depois eu vou ter que dar uma pesquisada, brother. Pra ver como é que faz isso, né? A tecla de atalho pra poder... Ó, tá no máximo aqui, ó. Ó lá, tá? É o máximo, entendeu? Mas porra, o PC, mano, ele já tá no máximo e ele eu sei que não. Ele ó, dá pra aumentar mais ainda, entendeu?
34 minutos, eu vou até 50, relaxa. Qualquer coisa eu faço outro vídeo, né? Hoje é o dia do... dos tutoriais, né? Eu tô fazendo tutorial, só que eu não sei como é... como é que faz, tá ligado, né? Eu tô aprendendo na marra, ao mesmo tempo. Foda, né? Ó. Controle, jogador 1. Agora eu vou ter que desabilitar isso aqui, ó. É, salvar, cadê? É, desabilita, isso. É. Aqui, ó. Não, porra. 7. Isso. E 8. 7 e 9, vai. É. Aqui é o 7. Isso, pronto. Desabilitei, né? Agora eu vou... pra gameplay, né? Tá entendendo por que que eu preciso colocar no... que eu coloco com vida infinita, mano? Porque não, eu vou jogar sem pretensão nenhuma, tá ligado? Né? Então saiba que eu tô, né? Com tempo infinito e energia infinita. Morrer eu não vou, tá ligado, né? Só pra gente poder conhecer o jogo, né? Demorou? Vamos lá? Oh,
Pra onde eu vou com tanto dinheiro, né? É alguma trapaça que eu fiz, tá ligado? Aqui, ó. Ó, se liga. Infinito, desliga. Reload, vai, reset, vai, reset. Olha. Alguma trapaça que eu fiz ali, mano, que... O boneco ficou despinguelado. Eu vou jogar sem trapaça. Observa como eu sou ruim. Se liga, se liga. Observa como eu sou um péssimo gameplayer, tá ligado? Sem trapaça agora, hein? Olha lá. Oh,
Eu estava pensando cá com meus culhões, né? Aqui, ó. Eu estava pensando cá com meus culhões. O Sega Saturno conseguiria fazer esse jogo rodar de boa, né? Sim, cara. Com certeza. Porra. E sabemos que não tem pra Saturno, né? Olha lá. Aqui, ó. Arcade Mega Drive, né? Porra, que mancada, malandro. Caralho. Por que que a Capcom não fez, brother, né? Uma conversão do jogo. Né, mano? Eu olhei pro lado ali, tá ligado? Eu tava pensando, cara, o Saturno consegue fazer isso aí, brother. Ele consegue, entendeu? Entendeu? Eu tive agora esse pequeno desvio de caráter, tá ligado? Come on! Come on! Olha isso aqui, brother. Eu vou fazer o torrent agora. Aqui, ó. Abrir imagem, né? Já vou meter o torrent, né? O pirateamento. Come on, come on. Trilha sonora hoje é, né? Trilha sonora é Thunder Force 4 para Mega Drive. Demorou, rapaz? Opa, que a minha tela tá errada. Agora que eu tô vendo. Deixa eu arrumar ela, quer ver? Automático, né? É. Agora foi? Agora foi. Ou não? Foi? Sim, agora sim. Né? Tava fora do eixo, tá ligado? A tela tava. Ela tava expandida, né? Foda, né? Então, cara, o trilha sonora hoje é Thunder Force 4 para Mega Drive, né? O Saturno é certeza dele conseguir fazer isso aí, brother. Olha lá. Aqui, ó. Cadê? Ó. Porra, cara. Por isso que tem jogo, mano. O Saturno, brother, ele... As empresas deram mancada. Porque o hardware do Saturno, cara, a galera não teve paciência. Porque tinha o PlayStation, tá ligado? Aqui, ó. Saturno. É... Sega, né? Sega Saturn, né? Sega Saturn. As empresas, cara, olhava pro PlayStation 1 e falava: ah, mano,
ali nós vamos ganhar dinheiro ali. Então os caras pegavam e assim eles foram parando de fazer jogo pro Saturno, tá ligado? Aqui ó, hardware, né? Eu lembro, cara, que lá na época as empresas começou a lançar só pra PlayStation 1, tá entendendo? Olha lá, tá vendo? Eu lembro das empresas falando assim, caralho, mano, esquece. Esse hardware aí é muito complicado pra poder desenvolver jogos pra ele, tá ligado? Já o PlayStation, mano, caralho. Era fácil, né? O kit de desenvolvedores pra poder criar jogo do Play 1 era suave, mano. Aí as empresas, aos poucos, cara, as empresas foi, né, abandonando o Saturno, tá ligado? Porque, veja bem, cara, tu já viu o The King of Fighters, tá ligado? E o Marvel vs Capcom, o versus Street Fighter, tá ligado? O X-Men vs Street Fighter do Saturno. Tu já viu Samurai, Metal Slug, Street Fighter Alpha, o 01, 02, o 03. Tu já viu pro Saturno? Com aquela fita que eu te mostrei ali, mano. Os 4 Mega de RAM, tá ligado? Cara, é fiel ao arcade, tá entendendo? É fiel, brother. Ou seja, ele tem capacidade sim, cara, pra poder executar, né? Porém, as empresas não, né? Não tiveram a paciência. Então, Sega, 1995, né? Japão aqui, tá vendo? Saturno, né? Esse daí é o hardware dele, né? Pra tu ver, né? Aí a Sega fez o quê? Né? Em 98 meteu o Dreamcast. Tá entendendo? Aí começou a vir jogos do arcade suave pra rodar nele, né? No Dreamcast. Tá, chega que eu preciso me preparar pro próximo vídeo, né? Então hoje foi Punisher para Arcade Mega Drive.